they fall damage again. Quando eu tô saindo, os caras fazendo assalto, acho que cortaram um pedaço dessas lâmpadas aí. Uhum. Aí eu cheguei, gritei polícia e tal, consegui render esse aqui. O outro seguiu correndo, só que o outro que tá com a corrente e com o celular. E a vítima? O vizinho dele, a vítima que estava descendo aqui, esperar em frente ao prédio. E como aí, é que é essa vítima? Você lembra? Casal. Entendeu? Aí ele disse que o cara que levou, que fez a fita, é vizinho dele, mora lá, sabe o endereço tudo. O rapaz vai subir pro terminal. Qualquer coisa errada é pra ele entrar no terminal. Tá. Como é que é o teu parceiro lá, velho? Meu parceiro? É. Ele tem pra deixar as patas, tá com o carro ali dentro da listrada. E um boné pra visor. Listrada que cor? Tem, é preto e branco. Preto e branco? Ele tem tatuagem no pescoço? Não. Você tava com o Elvis. Conheço essa pessoa. Mete pra mim, eu vou pegar ele ali e vou trazer ele aqui. Pode trazer, senhor, aqui. Eu nem conheço a pessoa. Você pode trazer agora que eu não conheço. Acho que a camiseta clara, branca, um beijinho. Vamos lá. Não, manda lá. Vê se acha fogo ali pra ver se dá reconhecimento. Vamos lá de uma cena. E como é que foi a fita ali no casal? Ah, senhor, nós só fragou o casal só. Daí um moleque chamou eu pra ir, daí nós foi, senhor. Depois na hora quando o policial me abordou eu, mandou deitar no chão, senhor. Só isso só. Aham. E vocês levaram o que do casal? Não, senhor, no momento deu pra não pegar nada, só meu companheiro só que pegou o celular e uma trava, senhor. Certo. Ele mora onde? No Jardim Andrade, senhor, meu vizinho. Seu vizinho. Mas é o nome dele? O nome dele, senhor, só conheço ele como Lucas só, senhor. E o seu nome, como é que é? Jeová Lucas dos Santos. Jeová? Ah, senhor, faz um aqui. Minha mãe não teve nada pra me sustentar, eu tenho que fazer isso mesmo, senhor. É mesmo? A culpa é da sua mãe. Ah, senhor, a culpa não é dela, né, senhor? Porque eu entrei nessa vida que eu quis, né? A escolha foi minha, a decisão foi minha, cara. Eu, não é quem quer que entre na vida. Entra na vida porque quer. Não tem dessa de arrastar os outros. Entra na vida porque quer, cada cabeça é seu dia, senhor. Como é que ele é? Ele, senhor. Ah, ele é careca, senhor. Carequinho, olho verde. Ah. Ah, só isso que eu fiz. A altura dele? Ah, ele é um pouquinho mais baixo que eu só. Tá, gordo, magro? Magro. Tá de camiseta preta e branca? Listrada. Listrada? Preta aqui, acho que uma sustentação. Calça de que cor? Calção, senhor. Calção? Calção, acho que é azul. Azul? Vamos ver se a gente. Ah, ele ia pro terminal? Ele ia pro terminal? E ele subiu aqui? Ah, eu só vim de segundo pra cá, senhor. A intenção era essa. Era catar e ir pro terminal. Não foi nada. Certo. Seu nome, João? É o Renato Marques, senhor. Já tomou um desacerto, não, lá pra baixo? Já? Nenhum, senhor. Eu tô perdido. Juro por Deus. Ainda você mora onde? Graças a Deus, eu tô no Jardim Andrade, agora eu tô morando. Mas eu vou falar pra você, eu tô perdido. Não, eu ia pra casa do meu irmão buscar um dinheiro. Quantos anos? Conta tudo. Tá, você e mais dois. Não, eu não tava com os dois. Eu vim pra cá, no terminal. Não, certo? Dois. Aí eu vim aqui, ó. Essa rua aqui. Peguei e virei aqui pra ir lá naquela Noen que fica ali perto do Vila Esperança, né? Que eu fiquei sabendo que meu irmão me trajetou isso. Aí eu peguei e fui descendo. Aí eu trombei os piá ali. Aí eu falei, vocês sabem onde que fica? Que piá? Ah, o portão principal
da Esperança, que entra pra sair da Esperança, vão descendo com nós aí, na hora que vocês chegarem ali eu mostro pra vocês. Falei, bom, beleza, então, vou descer. Aí os PA fez o que fez lá e daí acabei se ferrando por causa deles. Foi isso daí que aconteceu, senhor. Eu sou, te juro, pode puxar meu BO, não tem BO, eu sou trabalhador, eu sou honesto. É isso daí, senhor, que eu tenho que falar pra vocês só, meu. Foi isso daí que aconteceu, põe. Tira o boné. Tira o boné. Cabelo cortado, senhor. Eu sou humilde. Só trabalho só. É, também sou. Pode puxar o meu BO aí, eu não tenho nenhum BO não, senhor. Eu não vinha pelo terminal. Eu vinha lá pela Morangueira lá, entendeu? Você vê, né? História, né? Bonita, não é lindo. Não, eu te juro pra vocês, senhor. Porque por aqui eu sei mesmo. 94, assim. 19. 19 anos. Então eu vim aqui pra cá pra ver se eu arrumava um mototáxi. Os mototáxis estão ocupados. Aí eu peguei, ele me deu esse daqui. Eu ia ligar pra ele levar você embora. Você ia falar do quê? Hã? Lá em casa eu tenho dinheiro pra minha esposa. Mas você falou, acabou de falar que não tem dinheiro. Eu não tenho dinheiro aqui, senhor. Não tenho dinheiro aqui. Eu vim, que eu achei que meu pai ia pegar dinheiro com meu irmão. No caso tem 10 reais. E é um de mototáxi. Mas na sua casa você lá? Você não tava indo buscar dinheiro? Eu tenho, eu ia buscar dinheiro na casa do meu irmão. Só tinha 10 reais em casa. Ô, Elcio. Mas você tava com o cara na hora que soltaram a mulher do casal? Não, foi isso assim, não tô mentindo não. Foi quanto igual? Foi assim, ó, eu tava andando, certo? Eu achei os moleques ali embaixo. Aí eu falei, sabe onde fica? Poderia me indicar onde fica o portão da saída da UEM ali? Aí você falou, não, vão descendo com nós e depois, meu, vocês veem aí, você vê, né, fala pra vocês, você pega e vai. Então, beleza, fui descendo, daí aconteceu, mas não conheço os moleques não. Mas você viu eles assaltando a mulher, o casal, então? Aí eu tava lá, parado, não corri. Mas você conhecia os meninos? Não conhecia não, senhor. Mas como que ele falou que conhece você? Quem que conhece? Tá preso lá. Eu não conheço ele. Ué, ele falou, conhece. Trombei, eu achei ele aqui, frente aqui da unha, que eu tava indo pra casa do meu irmão, eu te juro do senhor. Então alguém tá mentindo, você ou ele, então, né? Então ele tá mentindo então, porque é o seguinte, não conheço não. Não conhece? E se ele, afirmar que conhece você, que você que tá com a corrente? Ah, e aí? Eu não sei, senhor. O que vai acontecer? Ah, eu não sei, porque é o seguinte, eu não conheço ele. E aí, catar, deram pau, não sei lá. Ah, os rapazes me bateram. Quem bateu com você? Eu não conheço. Foi um rapaz alto lá. População lá juntou você lá? Hã? População pegou você lá? Não, eu não corri. Foi um grandão, um portão brancão alto lá. E eu não conheci ele. Você nem reagiu? Eu não reagi, eu vou reagir porque eu não sei o que tá acontecendo, senhor. Entendeu? Eu vou reagir pra quê? Eu não corri. Aconteceu o fato lá, eu nem corri porque eu não fiz nada, meu. Agora eu vou mentir, não tô mentindo também não. Agora vocês acreditam se vocês quisessem. Porque eu não. Né? Eu não tô contando isso. Tem passagem? Não tem. Por nada, nada, nem nada. Menor nada. Menor já tudo, não. Menor não. Só tive o que eles cataram com. Tinha catado eu com um fino assim, mas não liberaram eu. Senão eu disse um termo de usuário. Mas agora eu não fumo mais não. Parou de usar droga? Parei. Agora só tô trabalhando mesmo, pode ver aí no meu BO aí, fechar meu BO aí, pra ver se eu devo, eu não devo nada não, senhor. Eu sou trabalhador, vocês acreditam no meu? Você veio da onde? Eu sou de Iraí, Paraná, senhor, era, né? Agora tô morando lá do Jorge Andrade, Sumaré lá. Sumaré? Há quanto tempo você mora aqui? Vai um mês e pouquinho que eu tô. Mês e pouquinho. Tá trabalhando o quê? Eu trabalho de meio oficial. Vocês não moram no mesmo lugar? Não, eu moro lá no mesmo bairro lá, mas tipo assim, senhor, tipo assim, ele mora num lugar e eu moro na casa do avô dele, só que eu moro no fundo, eu não converso com ele, eu não sei o nome dele, então é isso daí, senhor. Você conhece, vocês estavam juntos? Não, mas eu não sei o nome dele, não conheço ele, só conheço de vista, porque eu moro lá no terreno do avô dele, senhor. Então por acaso eles cruzaram na rua e ele roubou? Trombei ele na rua e eu tava descendo, mostrando, falei, ó, onde que fica o portão da saída da UEM principal? Eu tava indo na casa do meu irmão, certo, senhor? Aconteceu isso daí, ó. Isso daí aconteceu, meu. Mas eu não sei de nada não, senhor. Isso não é de errado. Mas daí, eu tô explicado. Então por que você mora no mesmo endereço, então? Ah, mesmo endereço. Ele mora na casa da frente e eu lá na casa do fundo. Entendeu? E eu não mas converso. Você não falou, você mentiu pra gente, você falou que não conhecia ele? Eu não conheço ele, mas eu não se eu conhecesse, eu sabia o nome dele, entendeu? Eu não conheço. Mas você mora no mesmo lugar e não conhece ele, nunca viu? Não conheço o seu nome, não, vê, eu vi. Ah, só então seu você nome. Sabia dele? Vê, eu vi, por isso que eu parei que ele lá. Passava a mão? Não, que ele passava a mão não, senhor, não. Jamais. Ananias. Ananias? De quem? Felipe. Então, eu nem sei o nome dele. A história ficou um pouco confusa. Um policial nosso que estava no seu momento de folga, ele ligou no 190 e disse que estava com um elemento preso nas proximidades da UEM e relatou que esse elemento havia acabado de cometer um assalto na parceria de uma outra pessoa a um casal que estava andando por ali.
É, o casal infelizmente não foi mais encontrado, porque disseram que iam aguardar na frente de um prédio, mas não foram encontrados. Eles não ligaram 190 para abrir essa ocorrência, para noticiar esse roubo. E o segundo elemento, que estava com o celular e com uma corrente que foi roubada do casal, ele conseguiu se evadir, ele também não foi encontrado. Há relatos de que uma terceira pessoa participou do crime. Então nós, com o policial, havia um preso, e aqui na área central, nas proximidades do terminal, a equipe Rocan abordou mais um, que foi reconhecido pelo policial como sendo um dos elementos participantes do crime. Esse segundo aqui nega toda e qualquer participação, mas diz que outros dois realmente cometeram o crime. Um que estaria com a equipe policial e o outro que se evadiu. A situação foi repassada para a delegacia, para a autoridade policial de plantão, e que infelizmente nos relatou que, por não haver vítima e que por não haver o produto do roubo, ele não poderia autuar os dois em flagrantes, porque faltam esses elementos para consumar a questão da legalidade do crime. Ele nos orientou a realizar o boletim de ocorrência e que, se posteriormente as vítimas procurarem a delegacia, daí sim ele pode intimar essas pessoas que estão sendo identificadas por nós hoje para poder prestar depoimento, e aí abre-se um inquérito policial e eles passam a responder pelo crime de roubo. Infelizmente não serão encaminhados para a delegacia hoje, por conta dessas situações que foram explicadas, mas sim, os policiais trabalharam de forma rápida, inclusive elogiosa essa atitude do policial de folga, que estava nas imediações da universidade e percebeu o crime em andamento, tomou a atitude, se colocou em serviço e prontamente prendeu um dos criminosos, mas infelizmente os componentes legais, eles não estão presentes. Nós infelizmente não conseguimos fazer o encaminhamento dessas duas pessoas. Eu entrei em saber o que eu quis, né? A escolha foi minha, a decisão foi minha, cara. Não é quem quer que entre na vida. Entra na vida porque quer. Não tem ideia de arrastar os outros. Entra na vida porque quer, cada cabeça é seu bicho.